Bom, pessoal, estamos aqui em mais um programa do canal Quem Sabe, esse canal assim, tão interessante, tão bacana, que vocês curtem aqui com a gente no YouTube. Quero pedir a vocês o seguinte, se inscreva, dá joinha, pede para seguir no YouTube, bom, faz o protocolo completo do canal Quem Sabe aqui, meu querido amigo Marcos Mendonça, que trata a gente com tanto carinho aqui no Quem Sabe. Olha, o papo hoje é muito bacana. Estou aqui com o mega popstar, Alan do Carmo, comentarista das Olimpíadas no Sport TV. Ele vai falar para a gente do projeto dele aí, envolvendo os atletas. Olha, muito legal mesmo. Senta aí, curte e curte aqui o nosso papo. Alan, obrigado por estar recebendo a gente aqui no Colégio João Paulo I. Aliás, muito obrigado aqui ao Colégio João Paulo I, que está nos acolhendo novamente. Uma honra a gente estar de volta. Alan, obrigado aí pelo papo, por estar participando aqui do Quem Sabe com a gente. Fala um pouco do projeto, fala a tua trajetória do projeto pra gente. Então, a honra é minha de estar aqui conversando com você. Eu comecei no Taekwondo em 94, comecei com a influência do Mestre Kim, né? Tinha um programinha na antiga TV Manchete, então aquilo me encantou, né? Na verdade eu tomei a decisão de fazer Taekwondo, eu tomei em 87. Eu tinha 6 anos de idade, quando eu olhei aquilo eu falei, cara, eu quero fazer isso. Em 94 eu comecei a prática do Taekwondo, comecei a competir também, dei a sorte de ter um professor que tinha uma visão muito bacana sobre competição. Eu tive até uma conversa esses dias, a competição pode ser muito negativa, você pode se tornar uma pessoa muito egoísta, pode se tornar uma pessoa que de repente fica muito ao sabor dos resultados, ou você pode se tornar uma pessoa que busca um desenvolvimento pessoal, busca competir para dar o seu melhor na competição. Eu dei sorte de pegar um professor que tinha essa visão, que era o John Hazen, e eu vesti isso com muita força, eu treinava muito, sempre fui um cara muito dedicado. Me formei faixa preta, comecei a competir, tive bons resultados como atleta. Só que eu olho para trás e eu vejo coisas que eu fiz que foram boas, mas que por algum motivo eu não fui além. Hoje em dia eu vejo, e eu procuro não replicar com os meus atletas, pelo contrário. Você quer passar essa experiência. Eu procuro tirar da minha experiência aquilo que faltou. Né? Um exemplo simples. A minha primeira competição internacional foi na Coreia. Então eu saí assim, de competir aqui no Brasil, alguns estados, geralmente Paraná, Minas e tal. Primeiro evento internacional, Coreia do Sul. Que é o berço do Taekwondo. Que é onde o Taekwondo surgiu. Foi uma experiência fantástica. Mas para mim, enquanto carreira, né, progressão de competição, não foi bom. Então, fui para a Coreia. Foi um passo longo demais. Dei muita sorte de disputar 3 eventos, porque eu lutei muito mal no primeiro, muito mal no segundo, e no terceiro eu consegui, aí fui bronze, tive um resultado legal. Mas assim, eu entendi que isso não é um bom caminho. É você esperar só a classificação da seleção brasileira para ir disputar fora, você pode queimar etapas, pode deixar de viver algumas etapas importantes. Então, com os meus atletas hoje, a gente procura viajar aqui na América do Sul primeiro, né, pegar uma Argentina Open, como já tem atleta campeão na Argentina Open, vice-campeão do Chile Open, para depois a gente ganhar uma rodagem, né? Exatamente. E hoje, eu venho tirando bons resultados, com, na verdade, muito pouca estrutura. Outro dia eu falei com um amigo meu, que eu falei, não, eu tento ser profissional, e tal. O cara falou, não, você é um mega profissional. Eu falei, não, cara, a minha estrutura ela é amadora. Por mais que eu tenha conseguido bons resultados, eu não recebo para dar treino de competição, né, treino de alto rendimento. Eu tenho um horário de aula, que os alunos pagam, os atletas praticamente é quase um trabalho voluntário. É falta de tempo, é falta de estrutura, os meninos não têm dinheiro para viajar para fora. Para ir para a Argentina é um custo, assim, o colégio apoia, o pessoal faz vaquinha e tal. Porque assim, a gente tem uma política pública de esporte no Brasil ainda muito engatinhando. Explica um pouco isso pra gente, Alan. Você tá batendo papo comigo, falando assim, não, o cara que tá na ponta, ele tá bem amparado, mas o cara que tá então, baixo, não tá. E aí é até legal a gente falar que assim, às vezes a gente olha, a gente tem muito discurso do coitadinho aqui no Brasil. Isso pega muito, a mídia gosta disso, né? E aí eu dei um exemplo, não vou citar nome, mas o pessoal acho que vai entender. Teve um nadador aí há pouco tempo que ele foi bronze nos Jogos Olímpicos. E ele teve a trajetória de bater na trave algumas vezes, e aí agora, em Tóquio, ele conseguiu a medalha. E aí a mídia mostra algo assim, ah, pô, pobre coitado, o cara ficou aí, bateu na trave, perseverou e tal, e aí conseguiu. Só que esse mesmo atleta, ele recebia muito dinheiro para treinar. Porque ele era um cara que ele já estava no topo. Ele já era expectativa de medalha olímpica.
a frustração foi justamente que ele tinha ali um tempo, então chegava e não conseguia. Mas é um cara que tem bastante patrocínio, inclusive Bolsa Atleta, Bolsa Pódio, uma série de incentivos que para esse cara que já está no alto nível, ele tem uma estrutura. E nada contra isso. Nada contra puxar para a turma de mais. Nada contra. Só que assim, a gente não tem, é o caminho intermediário. E a visão, às vezes, ela é tão míope que assim, a gente, o Rio de Janeiro não tinha bolsa estadual. Né? Alguns estados têm, né? A Bolsa Atleta em nível estadual. O Rio de Janeiro teve uma época e deixou de ter, ficou um tempão sem ter e voltou agora. E aí eles fizeram o quê? Eles fizeram um critério, a lei está até bem escrita e tal. Mas quando a gente que é do cenário olha, fala, cara, vai beneficiar o mesmo cara que já ganhou a Bolsa Nacional. Porque todo mundo quer o popstar. Então, né? Assim, ao invés de ser um caminho intermediário, que é o gap que a gente tem, novamente, assim, o critério ele é quase igual ao da Bolsa Nacional. Então, o que vai acontecer? O atleta que já tem a Bolsa Nacional, agora vai ter a Bolsa Estadual. Mas o atleta que não tem nada, vai continuar sem nada. Então, assim, hoje eu tenho atletas que eu olho e falo, cara, esse cara se rodar um pouco mais, ele vira top, topo do mundo. Mas a gente nunca foi para a Europa, a gente nunca foi para a América do Norte. E assim, faz muita diferença, porque quando os esportes que são táticos, é diferente assim, você pega uma corrida de 100 metros, o cara corre para 9,70, o cara vai ser topo do mundo. Não interessa se ele corre aqui ou corre na Europa. Mas o esporte que precisa do embate, do confronto com o outro, se eu não me deparo com adversários de nível, eu não cresço. Exato. Faz muita diferença, é muito difícil alguém de São Paulo. Isso faz muita, assim, o pessoal, muitas vezes o pessoal fala, ah, mas tanto faz o cara lutar no Brasil, ou lutar no Alasca, não é a mesma coisa. Como eu te falei, o cara que vai levantar peso, que vai correr, é ele contra uma quantidade de tempo, de medida, de qualquer coisa. O esporte que você interage diretamente, seja até o tênis, né, um esporte coletivo, futebol, basquete, mas principalmente a luta, se você não se confronta com adversários diferentes, né, se você não vivencia a competição, você não evolui. E assim, por exemplo, no Brasil, a gente tem muito forte a questão da seletiva. Então, assim, vai ter um evento, uma competição, que vai escolher o atleta para a seleção brasileira. Cara, é um processo que funciona. Ok, você escolhe o melhor naquele momento. Só que é comum aqui no Brasil, a gente pega um cara que treina num centro de treinamento. Né? E aí, claro, tem um mérito de estar lá, a equipe que está lá tem um mérito, a gente não está discutindo isso. Mas você compara um cara, vai lutar duas pessoas, um deles treinando numa baita estrutura, com 40 atletas para treinar o tempo todo, no mesmo nível, com médico, com fisiologista, com fisioterapeuta, com 3, 4 treinadores, e o outro treinando na academia, ele, o professor e às vezes mais dois atletas para trocar. E aí esses caras vão para a final do evento. Aconteceu agora, né, Minas contra São Paulo, e o cara de Minas era esse exemplo, de um cara que treina em academia, e aí o outro ganhou no finalzinho, no último segundo, ele foi lá, virou a luta e tal. Quem ganhou vai para todos os eventos internacionais. E o cara que perdeu, ele não vai para quase nada, ou nada às vezes. Então assim, a gente acaba tendo um problema que assim, um atleta, ele super viaja, ele super... Para um participa, para o outro é nada. E o cara que, de repente, tem mais potencial, porque ele teve menos treino, né? Assim, na verdade, um já tá fazendo tudo o que deveria fazer. E o outro ainda está muito para trás, eles estão manifestando quase o mesmo resultado. Mas aí a estrutura esportiva olha e fala assim, não, é esse aqui que vale. E às vezes o outro fica para trás, ou não viaja, ou não compete, não participa. E não evolui. E não evolui. E aí é comum, quando o cara que é o figurão, 01 e tal, quando esse cara aposenta, você tem um gap, até você ter um outro cara e tal. E hoje, no taekwondo especificamente, a gente teve em Tóquio finalistas, campeões, vice-campeões, com 19 anos, com 18 anos, com 17 anos. Então, assim, no taekwondo a gente está atrasado. Porque assim, a gente deve o cara fazer 25, 24, para aí o cara não gosta e tá. A seleção brasileira, agora ele vai começar a rodar. E aí ele começa a rodar, daqui a pouco tem 30 e não tá aconteceu, fora, ele tá fora. Então, assim, só que eu sempre fiz a minha parte. Eu olho pro. Assim, eu sempre fui um cara, não, tem que fazer o meu. Ah, tem problema? Tem problema, vou lá e faço o meu. Eu já resolvi, assim, teve uma época que eu tinha um atleta adulto, por volta de 70 quilos, um outro menino de 13 anos com 41 quilos,
e uma menina também de 13 com 40 quilos. Na verdade, nenhum era parceiro de treino de ninguém. Nenhum era possível de, não, esse aqui, vamos fazer uma luta e os dois vão treinar bem. Não, não tinha. Era praticamente um personal com cada um. A gente não tinha com quem trocar. E a gente foi para um evento, os três foram finalistas, dois ouros e uma prata, num evento nacional top. E aí a hora que a pessoa fala assim, nossa, o trabalho do Alan é muito bom. Né? Nossa, um trabalho profissional. Não, cara, é tirar leite de pedra. Exatamente. Entendeu? Só que assim, chegou num ponto que eu também sou muito realista. Assim, eu sei que eu consigo fazer, ter resultados com uma estrutura técnica, por conta de muito estudo, muita dedicação, muita criatividade. Naquela conversa eu falei que eu faço pontes diárias de conhecimento, às vezes, muito diferentes. Mas isso tem um limite. Entendeu? Assim, então, assim, chegou num ponto que eu tenho um menino agora, que ele é... Demanda investimento. Então, assim, chegou num ponto que toda vez que eu faço assim, o que está faltando para o meu trabalho? O que falta para os meus meninos evoluírem? E praticamente todas as respostas envolvem estrutura financeira. E hoje, assim, e aí eu fui, antes de eu chegar e falar assim, vou pedir patrocínio, né? Vou começar aí com um chapéuzinho pedindo patrocínio. Eu falei, eu tenho que tornar o meu produto interessante. Então, assim, eu comecei a investir em rede social, Instagram. Então, assim, a gente consegue ter um alcance de rede social. Hoje a gente está indo para 20 mil. Tá? O meu Instagram pessoal, cerca de 20 mil seguidores. Todo vídeo que a gente faz de Reels, que é a coisa que mais entrega, a gente chega a 20 mil, tem vídeo com 75 mil visualizações. O TikTok dos atletas, a gente estimula, tem 200, 300 mil visualizações. Então, assim, a gente organizou para que alguma empresa olhe e fale, pô, esses caras, além de ter resultados, eles não estão de bobeira na tomada deles, estão fazendo o que precisa ser feito com relação à mídia social. Então, assim, o que a gente almeja hoje em dia? A gente tem um atleta com chances de França, de Paris, de 2024, que é o menino do Paratecondo. O menino tem 2 metros de altura, 120 quilos, ele tem um perfil de peso pesado. Esse atleta é um fenômeno. É. Olha só, pra quem tá vendo a gente, é fenômeno. Vocês vão ver o vídeo, assim, é um cara que ele tem o biotipo, tem a cabeça. Ele inclusive, é psicólogo já formado. Eu conheci na faculdade, que hoje em dia eu faço psicologia. Então, assim, é um cara que tem tudo pra despontar e tá em Paris 2024. Então, assim, olha a chance que é, de repente, um empresário conseguir ser o primeiro patrocinador, né, de um cara que pode estar na Olimpíada, na próxima Olimpíada já. Né? Outro dia, o Natan Torquato Brasil tem um campeão paralímpico de taekwondo. Né? A gente não foi bem no vetor convencional, digamos assim, mas no vetor paralímpico, a gente teve 3 medalhas. Né? Os 3 que lutaram, os 3 trouxeram medalha, uma de ouro, uma de prata, uma de bronze. E o Lucas está nessa esteira aí de ser alguém de ponta no país que é a maior potência do paratekwondo, é o Brasil hoje em dia. Então a gente está nesse caminho aí. Bom, pessoal, olha só, eu quero até aproveitar aqui o Alan. Primeiro é o seguinte, dizer para vocês que se vocês estão curtindo aqui o vídeo do Quem Sabe, se inscreve no nosso canal, dá joinha, marca lá o sininho, tem sempre coisa nova aqui. Mas mais importante do que isso tudo é você que está nos assistindo, você que é empresário, que acompanha aqui o Quem Sabe, as ações da NET, o Conexão 21, todas essas atividades que a gente promove. Olha que oportunidade que está tendo de você patrocinar, de você apoiar, de você investir num projeto desse com um atleta que é... Olha só... Claro que não dá para você garantir que ele vai ganhar a medalha, mas, cara, pode ter certeza que ele vai disputar e vai disputar para valer. Tá? Então, eu acho que é uma chance danada. E peço que vocês façam contato aqui com o Alan. Se não conseguirem falar com o Alan, fala comigo, fala com o Marcos. A gente direciona esses contatos, porque é um investimento muito baixo, gente. É um investimento muito baixo para um resultado muito grande. Então, isso daí pode ser uma coisa, acho que assim, muito bacana realmente. Vocês estarem aproveitando essa oportunidade, aproveitando uma oportunidade que vai gerar uma exposição gigante. Vamos combinar, a Olimpíada de 24 está aí, né? A gente está já em 22, ano que vem, quando virar 24, só se fala de Olimpíada. Então, acho que é uma oportunidade ímpar, né? E a gente está vindo de um resultado excelente em Tóquio. O Brasil fez um resultado histórico, inclusive por conta da Bolsa Atleta. Por conta da Bolsa Atleta e por conta das Forças Armadas, que hoje em dia
se a gente tiver que falar assim, ah, qual é a cultura do esporte olímpico do Brasil, são as Forças Armadas. Então, assim, o trabalho que está sendo feito está sendo muito bem feito. Mas, novamente, é para quem já chegou lá. Que a gente, o que falta no Brasil é a estrutura de esporte escolar, esporte universitário, esporte de iniciação. Então, assim, quem está nesse cenário de formar atleta, eu formo campeão nacional desde 2009. Então, assim, desde 2009, que, cara, sempre bate alguém lá campeão brasileiro. Cara, você ser campeão brasileiro é você ser campeão de um continente. É, exatamente. É um país enorme. Não é simples. Não é simples. E, assim, só que era uma coisa muito pontual, né? Assim, apesar da consistência, assim, era sempre um, depois outro, depois outro. Hoje em dia eu tenho uma equipe treinando, focada. A própria estrutura que o colégio deu facilitou muito. Desde 2016 que a gente está aqui treinando uma sala bacana, com estrutura. Só que chegou a hora de buscar... Dar um passo mais largo. Agora. Buscar voos maiores, não tem jeito. Pessoal, olha só. Como eu estava falando, eu acho que é uma oportunidade gigante para quem está querendo se associar a sua marca, associar a sua atividade a algo vencedor. Realmente o projeto do Alan aqui é espetacular. Vocês devem estar vendo as imagens aqui que o Marquinhos já capturou e está passando para vocês. É realmente muito bacana mesmo. E olha só, vem conhecer. Na dúvida, vem conhecer, bate um papo com o Alan. Assim, realmente assim, uma oportunidade ímpar para quem quiser apoiar e quiser ter uma oportunidade de novo de uma exposição grande que vai acontecer. Quero aproveitar também, né, Alan, e bater palmas aqui pro colégio, pro João Paulo I, que dá todo esse apoio, acolhe, acredita no projeto, está aqui, a gente está aqui gravando esse papo aqui dentro do estúdio aqui do colégio, enfim. Eu não me canso de vir aqui no JP1 para estar batendo papo, para inventar alguma atividade com eles. E essa é uma oportunidade, quero pontuar sempre isso, é uma oportunidade que a turma não pode perder, né? E que a gente vai dar um jeito de apoiar, não tenho dúvida disso. Mas eu acho que quanto mais empresários estiverem envolvidos nesse negócio, melhor. Olha só, gente. De novo, você que é empresário de uma empresa pequenininha, de uma empresa média, das grandes, então nem se fala, mas assim, a gente está falando de investimento realmente compatível, com capacidade realmente de capitalizar, de crescer e de fazer uma exposição muito bacana. Olha só, procura a gente. Alan, quero te agradecer o tempo. Eu que agradeço. A paciência de ter... apresentado esse projeto e ter nos chamado para conhecer esse projeto, para mim está sendo uma honra estar participando disso tudo aqui. E, pessoal, fica sempre ligado aí com a gente. Valeu. Obrigado. Um abraço.